Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Mais uma terça-feira para nós, com a graça de Deus. Tô por aqui no quarto, vim dar bom dia para vocês. E vocês viram aí que começou diferente a terça-feira. O Lucas tá em casa, gente. Do nada, assim, falaram que ele tá de férias, né? Lá no, na empresa dele. Tava com uma previsão, mas não sabia quando. E aí ontem ele saiu de férias, então hoje ele já tá aqui comigo. Acordei cedo, fui com ele levar minha sogra pra trabalhar, né? E aí a gente voltou, tomou um cafezinho da manhã juntos, passamos no mercado, peguei um pãozinho francês, tava uma delícia, tomei com café. Aí depois a gente ficou batendo papo e agora eu vou começar a preparar o almoço. Tá caindo uma chuvinha boa aqui e vou colocar feijão pra cozinhar pra gente poder almoçar juntos. Que mais? Tô pretendendo mexer aí na minha nova penteadeira, né? Trouxe o armarinho pra cá que ficava lá no cantinho do café. Já trouxe algumas coisas e eu preciso organizar. E quero mostrar comprinhas que eu fiz pra vocês no sábado de maquiagem. Então, eu vou mostrar tudo já nesse vídeo. Que mais? Compramos uma cama de solteiro usada. Porém, uma cama de solteiro pra deixar organizadinho ali o quarto. O quartinho quando minha mãe vem dormir. Quando qualquer pessoa vem dormir pra poder usar. Entendeu? Então, é isso que tá rolando por aqui hoje. Eu vou lá agora começar a preparar o almoço. E vocês vão comigo passar esse dia aí. Tá bom? Bora lá, então. Então, fui preparar um almoço bem simples, já que eu tinha companhia aí, né, pra almoçar comigo. Coloquei um feijão pra cozinhar, porque eu tava morrendo de vontade de comer um feijãozinho feito na hora, sabe? E eu quis fazer um refogado também, então cortei berinjela e jiló. Depois vocês vão ver que eu cortei o jiló aí também. Levei numa panela com água e sal, somente pra poder cozinhar levemente. Eu gosto de deixar ela meio al dente, sabe? Preparar um arroz também ali bem fresquinho. Eu já gosto de deixar o alho triturado assim mesmo, e dessa vez ele tava ali, gente, no triturador que eu deixei, que eu não tava achando meu potinho que eu gosto de colocar alho, sabe? Então fiz ali um arroz fresquinho para nós e logo fui temperar o feijão também. Já tava no ponto, tá vendo? O jiló e a berinjela. Então eu coloquei um alho pra refogar ali com um pouquinho de azeite e só dei essa fritadinha bem leve neles. Eu sei que não é todo mundo que gosta do jiló, mas por aqui a gente é muito acostumado a comer. O feijão já tava engrossando ali e eu fiz, adivinha, gente, nada mais, nada menos que 2 ovos caipira pra nós, porque é muito bom um arrozinho com feijão feito na hora e ovo. Pensa numa delícia, sério. Então eu coloquei a mesa aí pra nós. O Lucas colocou um limãozinho ali no copo pra gente tomar com essa tônica que tava bem geladinha. E que delícia ter companhia pro almoço, fala sério. Foi bom demais. Bom dia, gente. Dia seguinte por aqui.
Hoje é quarta-feira. Tá assim, tá diferente os dias, gente. O Lucas tá aqui comigo. Tomei um banho, ó, arrumei meu cabelo. Ontem não gravei mais nada pra vocês. Porque, nossa, minha coluna ficou ruim o dia todo, minha lombar, né? Que eu falei. E aí eu comecei a tomar um remédio. Pensa num remédio que dá um sono. E eu fiquei o dia inteiro assim, sonolenta. Mas a gente ficou aqui mesmo, em casa. Depois fiz. A gente almoçou a mesma. Jantou a mesma coisa do almoço. E foi isso. Aí hoje agora já assei um pãozinho de queijo pra gente tomar um café. O Lucas tá tirando um cafezinho pra nós. E é isso, bora lá passar mais um dia comigo. E eu vou pegar as coisas, gente, de make pra mostrar pra vocês hoje. Também ontem a gente montou a cama. Eu acho que eu comentei no vídeo de ontem que a gente ia pegar uma caminha pra pôr no quarto. Vou mostrar pra vocês tudinho. Café da manhã, o Lucas lavou uma loucinha ali. Tô aqui, ó, com as duas sacolas de comprinhas. Vou pôr na mesa pra mostrar pra vocês. Estão as sacolas, gente, desde o dia que eu comprei, que foi sábado, né? Agora que eu vou abrir tudo, quero organizar minha necessaire e a gente vai organizar a penteadeira também juntas, beleza? Vamos lá. Tirei tudo da sacola que eu peguei. E aqui, ó, três tipos de sutiã adesivo. Assim e assim. E esse também, que eu vou testar, que é pra usar com roupas com decote, que não pode aparecer a alça de sutiã. Então, peguei esses daqui pra testar. De maquiagem, peguei, enfim, a Bruma fixadora, que eu falei pra vocês que eu queria bastante pra poder finalizar a make. E essa foi bem baratinha, R$14. E ela tem, ó, tipo um brilhinho nela, tá vendo? Pra deixar aquele glow up, ó, Bruma Glow. Peguei um lip gloss, vocês sabem que eu sou viciada nesse lip gloss aqui. Eu uso ele pra tudo, assim, pra dar uma corzinha muito bom. E eu gostei bastante do tom dele. Esse daqui é bem parecido com aquele meu favorito, ó. Tá vendo? Ele é um marronzinho assim. E eu gostei bastante dele. Já até usei outro dia aí. Aí, gente, eu trouxe também esse... Qual é o nome? Ah, é um gel incolor pra cílios e sobrancelha. Que é esse daqui, ó. Que eu tava querendo, sabe? Tipo um rimeuzinho... Só que transparente pra passar na sobrancelha, pra ela ficar mais certinha. E também pode passar nos cílios. E ele é da Ruby Rose. Essa Game On aqui, tá vendo? Aí eu peguei um triozinho pra sobrancelhas também. Da linha da Melu, da Ruby Rose, que eu tava precisando. E eu peguei nessa cor. Deixa eu até abrir ele pra conferir se vai dar certo, né? Esse aqui, acho que... Aí, ó. Excelente. Vem três tons, ó. Um marrom mais fechado, um mais clarinho, tá vendo? Acho que dá pra mim misturar os dois tons, fica legal. Peguei também, gente, isso aqui eu queria bastante. Eu tava muito ansiosa pra testar e não testei ainda. É um blush líquido. Custou R$20, da Ruby Rose também. E eu escolhi ele nesse tom aqui, ó. Deixa eu ver. Ó, o tom dele é esse, K.O. K.O. Tinha vários lá e eu peguei esse que é mais voltado pro marronzinho. Tinha rosado, laranja e eu gosto ele mais nesse tom assim. Eu acho que combina mais com a minha pele. Vamos ver aqui, ó. Que lindo! Olha a cor. Depois eu vou fazer uma make e vou usar, né? Vamos ver se eu não vou ficar parecendo uma palhaça, porque eu nunca usei o blush líquido. Aí, só mais dois produtinhos, ó. Peguei este iluminador, que eu achei ele lindo. Deixa eu abrir ele aqui com vocês. Eu achei ele maravilhoso. Eu tenho que tomar cuidado, porque eu vivo quebrando meus pó, meus blush. E olha que gracinha, gente. Nossa, eles são muito caprichosinhos, né? Essa linha da Melu. E ele é lindo, ó. Só uma passada pra vocês verem. Olha isso, gente. Não. Ele é muito, muito poderosíssimo esse iluminador. Ó, no dedo. Achei ele muito lindo. Tinha um mais voltado pro cobre e tinha esse mais clarinho. Aí eu peguei esse mais clarinho assim. Tipo um champanhe, tá vendo? Ah, cor 1, ó. Cor 1. Se vocês gostarem também. E da Melu, Ruby Rose. E foi baratinho, né? Ó, R$19 esse daqui.
Por fim, eu peguei esse... Eu tava em busca, gente, de um blush. Porque, não sei se vocês lembram, mas eu usava um blush que ele era, na verdade, um pó com uns 3 números acima do meu tom de pele. E eu usava como blush porque eu gostava muito. E aí, eu achei esse daqui. E aqui tá escrito contorno, ó. Pó facial compacto para contorno. E aí, vamos ver. Porque eu gosto de, quando eu vou fazer uma make, usar, assim, um tonzinho a mais, que eu acho que fica legal, fica bonito, sabe? Ó a cor dele. E ele é da Max Love. Tá vendo, ó? Ele é pra um, ó. Eu acho que vai ficar legal pra usar como um blushzinho, se esfumar bem. Ou até pra fazer contorno mesmo, é que eu tenho que aprender, assim, a fazer um contorno com produtos em pó. Normalmente eu faço com líquido. E de make, acho que foram essas comprinhas. Vou abrir essa outra sacola aqui agora com vocês. Peraí. Peguei, gente. O Lucas, na verdade, que encontrou essa necessaire, ele falou, amor, pega pra você organizar suas coisas. Eu tava reclamando muito que minha coisa tava desorganizada, porque minha penteadeira tava caindo, que eu falei pra vocês também. E aí eu peguei... Eu vou lavar minha mão, senão eu já vou sujar tudo minha nova necessaire, né? Pera aí. Voltei, ó. A necessaire é essa. E, ó, tem até o papelzinho mostrando ela aberto, tá vendo? Que cabe bastante coisa. E eu amei, amei simplesmente a cor dela, né? Ela é caramelo, parece um couro, mas não é couro, né, gente? É tipo um... acho que é um courino, né, que fala. E por dentro ela é assim, de cetim. Tem várias divisóriazinhas, ó. Tá vendo? Aqui pra colocar. Tem um zíper no meio que eu achei bem legal pra separar as coisas, ó. Do outro lado também tem um maiorzinho. Ó, ela fechadinha, fica assim. Peguei um lenço umedecido. Eu ia pegar aqueles próprios pra make, sabe? Mas aí a própria vendedora me indicou esse. Falou, leva esse aqui que rende muito mais. Eu acho que ele foi 10 reais, gente. Vem muito, ó. 120. É lenço de bebê mesmo. Lenço, toalhas umedecidas. E aí peguei pra poder tirar a make. Peguei uma base, que eu não fui na mesma loja. Peguei essa base da Boca Rosa. Eu tava usando, né, assim, como uma base melhorzinha, a da Mari Maria, que eu tava amando, ela é muito boa. Só que ela tava bem mais alto o preço. Eu acho que tava 69, mais ou menos. Aí eu peguei essa da Boca Rosa, que tava 48. E a moça falou que é muito boa. Peguei esse tom, cadê? Deixa eu ver. Cor 2, Ana, tá vendo? Eu peguei essa daqui, daí depois do dia que eu usar eu mostro pra vocês, falo da cobertura, tudo mais. Peguei uma buchinha, gente. Tava nessa loja Cibele, tinha uma promoção, tinha uma bandejona com várias coisas por 8 reais. Eu paguei 8 dessa buchinha aqui. Vou tentar voltar a aplicar a base com ela. Temos aqui um sérum que eu peguei da Melu também. E eu confesso que de primeira eu fui pela corzinha, que eu achei muito fofinho. E aí eu vou ter que usar pra falar pra vocês melhor. Aqui tá, modo de uso. Aplicar no rosto, sobre a pele limpa e seca, massageando até a completa absorção. Deixa eu ver a texturinha dele. Vou abrir aqui. Ah, ele é tipo um gel. Olha aqui o negocinho que se desfaz, pretinho. Gente, mas será que minha cor vai ficar dessa... Minha cara vai ficar dessa cor? Tá vendo? Que estranho. O negocinho preto que tem, ele se desfaz, ó. Ah, não sei. Vou usar e falo pra vocês depois. Achei diferente. Peguei um elastiquinho assim, ó. Vem vários, tá vendo? Também tava lá naquele bandejão de 8 reais que eu falei pra vocês. Olhinho de cabelo. Gente, eu tava querendo muito um óleo diferente, né? Porque eu tava usando o da Elseve e eu queria mudar. Porque às vezes parece que nosso cabelo vai acostumando. E aí a moça me indicou esse da Aquaflora. Eu já usava os produtos da Aquaflora há um tempo. E eu sempre gostei muito. E ele tem, assim, um cheiro maravilhoso, sabe? Ele pode ser usado com o cabelo molhado, após a finalização, enfim. E ele é muito, muito cheiroso. E a textura dele é muito boa. Não é aquele óleo... Você vê que ele é um olhinho fluido, tá vendo? Não é tão forte, assim, que deixa o cabelo oleoso. E ele tem 100 ml. E, por fim, eu trouxe mais um protetor solar desse que eu tô usando da L'Oréal.
O meu tá quase no fim, então eu já trouxe. Eu peguei ele numa promoção boa, então eu aproveitei e trazer porque eu gostei muito de usar. Gente, acabei de ver que eu peguei o protetor errado. Eu nem olhei pra isso. Ó, peguei cor 3. E a minha, eu fui lá pegar o meu, ó. É cor 1. Não vai dar certo, vou ter que trocar. O duro que eu tô... Nem nota eu tenho. Tomara que eles troquem pra mim. Que eu peguei cor número 3 e não é o meu esse. Meu é esse. Vamos ver o que, que vai dar pra fazer. Bom, coloquei tudo na sacola. E estou aqui no quarto. Agora vou organizar tudo na penteadeirazinha. Vou mostrar pra vocês aqui. Então, comecei ali organizando os meus perfumes dentro desse cestinho. Fui passando um pano neles, que tava com bastante poeira também. E reorganizando ali. Esse móvel, no dia que eu levei, eu já havia limpado. Mas, nossa, como pega pó, gente. Eu deixo a janela tudo aberta e entra pó, viu? Então, eu tive que dar uma limpada de novo nele. E aí, eu fui tentando organizar da melhor forma possível ali. Consegui organizar bastante coisa por enquanto. O chão tá uma sujeirinha, viu, gente? Que foi caindo, que eu vou ter que passar o mop. Mas, ó, eu trouxe esse carrinho pra cá, que era o meu carrinho do salão. E eu consegui organizar muitas coisas aqui nas gavetinhas. Esse saco é das coisas novas que eu acabei de mostrar pra vocês, que agora eu tenho que organizar na necessaire. E aqui são makes também, que eu tenho que pôr aqui. Aí eu deixei minhas tesouras nesse negócio e assim vai. Aqui eu vou guardar essas presilhinhas mais bonitinhas, assim, sabe, grampinho e tal. Eu vou pôr nesse saquinho pra organizar. Por enquanto tá assim, daqui a pouco eu já venho com o resultado final. Eu tirei essa sacola, gente, de coisa que não usa, que tá velha, seco, sabe? Tem que fazer uma limpa de vez em quando, né? Então já tirei tudo isso daqui, que daí eu vou jogar fora. O resultado tudo finalizado pra vocês, gente. Olha só, ficou assim. Organizei todas as minhas coisas, coube tudo, ainda sobrou espaço aqui na necessaire. Vou deixar, tá fechado agora, mas provavelmente, né, conforme a gente vai usando, acaba ficando aberta aqui em cima. Mas mesmo aberta, eu achei que ela ficou bem organizadinha. E aí eu deixei assim, ó, os carmedzinhos aqui. Aqui tem coisa de pele, batom, lip gloss que eu uso com frequência, produtinhos novos, com duas paletinhas mais básicas. E aqui no meio eu deixei que eu tenho de... Ai, não vou conseguir abrir com uma mão só. Aí, foi. Mas é rímel, tem delineador também. E aí ficou assim, ó. Então, a ideia que eu queria mesmo era isso. Opa, derrubando as coisas.
mesmo que ela ficasse aberta aqui em cima, ficasse organizado, tá vendo? Então, ficou assim. Aí, deixei pincéis, como eu já deixava antes. Aqui tem navalha, pinça, mais pincel, esses dois produtinhos. A Bruma também deixei aqui, porque ela é bonitinha. Aqui, os dois produtos que eu realmente uso diariamente, que é o hidratante e o protetor com cor. Aqui, biju, que vocês já sabem também. Daí, aqui, nesse vãozinho, eu coloquei tiárias. E eu resolvi descer aqui os meus perfumes nesse cestinho, que eu achei que ficou legal assim. Então, aqui estão meus perfumes, desodorantes, tudo que eu tenho tá nesse cestinho. Achei que ficou de fácil acesso também. Trouxe essa caixa que ficava na estante de livros pra organizar. Eu achei que ficou ótimo, gente. Coloquei tudo que é hidratante ali, é tudo produtinho de cabelo, hidratante de pele. Aí aqui, nessa necessaire, eu acabei de organizar ela por último. Tudo é coisa de unha, ó, esmalte, tá vendo? Aqui é outras maquiagens que eu tenho, como paleta, corretivo, coisa mais com brilho, que eu não uso com frequência. E ficou assim. Ah, gente, eu organizei aqui também meus óculos de sol. Coloquei nessa bandejinha os que eu tenho, né? Esse pretinho último aqui é da minha mãe, na verdade, mas ela nem sentiu falta, então eu já vou pegar pra mim. E esse aqui é um novo que eu comprei e eu acho que eu nem mostrei pra vocês. Vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Ele é muito bonito. Olha só. Este daqui, eu achei ele bem bonito. Ele tem a lente assim mais escura. Normalmente as lentes dos meus óculos eu escolho sempre no marrom. E eu peguei essa com essa lente mais escura, dessa marca aqui, Iolo. É um quiosque que tem lá no shopping. E o do Lucas também é lindo, gente. Muito lindo. Depois eu mostro pra vocês. Lente escura, esse detalhe lateral em cristal, tá vendo? E aqui é tartaruga, né, que fala. Essa hastezinha. Tá até com a etiqueta ainda, eu tenho que tirar. Mas eu amei ele, achei muito, muito fofo. Bem bonito. E é isso. Por fim, o carrinho que eu mostrei pra vocês. Consegui organizar meus pentes, escovas. Nessa primeira gavetinha eu coloquei minhas ampolas do cronograma. Tudo que eu uso com frequência, que é finalizador, o olhinho novo, o da Elseve. Ficou assim. Aqui o meu creme de pentear. Embaixo ficou pente, prisilinha, essas coisas todas, tá vendo? Aqui eu coloquei meus absorventes, tudo certinho, o lencinho umedecido. O que mais? Ah, aqui é meio ruimzinho de abrir, mas é secador, chapinha, coisa de fazer babyliss. E lá embaixo tem minha ring line e mais umas coisas de cabelo também, que é a Miracur, uns outros utensílios assim que eu tenho. Fechei ali a necessaire e esse é o resultado final, gente. Tem umas baguncinhas lá na cama que eu vou tirar agora, mas ficou assim. Gostei bastante, deu pra organizar bem as coisinhas. Gente, já passou um tempão, abri esse take pra me despedir de vocês. Tava aqui sentada até agora, firme nas edições, editando esse vlog que sai amanhã na quinta, né? Então, agora bateu a vontade de comer um docinho. Vou mostrar o que eu fiz pra vocês. O Lucas já tá até beliscando aqui, ó. Eu fiz pipoca doce com leite em pó. Sabe leite ninho? Ficou muito boa, bem crocantezinha. Não lembro se eu já deixei receita pra vocês essa pipoca. Uma hora eu deixo. Mas então, um beijão pra todo mundo. Espero muito que tenham gostado aí do vídeo de hoje. Fiquem com Deus. E é claro, até o próximo vídeo. Se Deus quiser. Tchau, tchau. E tá aí, gente, essa pipoquinha fica muito boa, pipoca doce com leite ninho, ela fica bem crocantezinha, uma hora eu deixo a receita pra vocês. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser, tchau, tchau.